No coração da Amazônia, exploradores encontraram algo inexplicável: uma porta de madeira isolada. Ela está em pé sozinha, sem paredes, sem teto, apenas a porta. Quando alguém tenta atravessá-la, sente uma vertigem intensa e frio que percorre todo o corpo. Alguns dizem ouvir vozes e sussurros vindos do outro lado, mas não há nada lá. A porta parece ter séculos de idade, mas ninguém sabe quem a construiu ou com que propósito. Exploradores que tentaram desmontá-la relatam sonhos estranhos e sensação de serem observados. É apenas madeira antiga ou uma passagem para algo que não devemos descobrir?